queridos uma coisa que eu sempre é, falo para vocês aqui é o futuro né o futuro do sistema VStream e a gente tá numa situação que a gente tá vendo uma evolução muito grande não só no mundo dos alternativos como também nos oficiais a gente percebe galera aqui no via satélite né a gente só tem aquela mesma grade de canais, às vezes entra um perdido, entendeu? Como o EC entre um tempo desse, né? Não sei o que, Swing, Swing, Switch, sei lá o nome do canal que eu não assisto. Então, assim, no via satélite, entra algum canal que o outro saiu, para não descompletar a grade e ter que diminuir o valor. Mas eu vou dizer pra vocês, galera. Pra quem curte futebol, é como o nosso amigo Gerson falou no canal, no canal Brasil Sato. Eu tô reforçando aqui no canal. Para quem curte, tá? Para quem curte futebol em outros campeonatos que a gente vê passando, que a gente vê aqui notícias, como eu tava vendo aí a notícia aí, que saiu, que parece que, se não me engano, o Amazon Prime, que tem alguns canais esportivos, ele, ele vai passar algum determinado, ele vai pagar os direitos autorais de algum determinado campeonato. E sendo assim ele comprando os direito de transmissão, só vai sair nele a exclusividade, né? Então para quem é assinante da Amazon Prime vai assistir aqueles campeonatos que eu não sei o que é e não me interessa saber, mas tô passando para vocês para quem curte futebol. E acredito que não vai passar nas outras emissoras porque é esse é essa guerra, né? Vai ter uma coisa um campeonato legal aí, então uma uma determinada é, operadora ou empresa, ela vai adquirir aqueles direitos de transmissão e só exclusividade dela. Entendeu? Às vezes sim, se compartilham com outras, mas é muito raro, principalmente quando é alguma coisa importante. E a gente fica vendo o futuro do streaming no meio disso aí. Nas marcas alternativas, eu vou ser bem sincero para vocês, só as marcas topzeira que vai rodar bem. Essas marcas meia boca de 350 reais, ali é um quebra galho, é um severino, para vocês ficarem assistindo. Mas, essas outras, como da Star Home e da, da linha BTV, que eu não sei qual é a empresa dela, eu só falo BTV mesmo, né, que a gente chama só TV Express. A linha TV Express, os dois vão ficar no topo. Ou para quem assina anualmente o sistema ONU TV Pro, ou Duna, né, ou é, esses outros aí. E mesmo assim é passível de apagão. E a assinatura da Amazon não é, não é caro, galera. É 130 o ano. Né? Com direito a filmes, séries, filmes em exclusividade também, que às vezes não tem, na, não tem na Netflix. Mas aqui a gente não está fazendo propaganda, a gente está falando da realidade. A gente está vendo que muitas marcas alternativas ela transmite, às vezes até bem, é, alguma, alguma Champions League, coisa desse tipo. Desculpa se eu falar alguma coisa errada de futebol, porque eu não entendo tá ah, galera não curto e não gosto mas eu compartilho com vocês aqui sobre o futuro e o que tudo indica galera é que ano que vem é, vocês vão ver mais exclusividade em sistema de streaming. tanto nos alternativos é, via stream sem ser via satélite como na sua assinatura anual e você ficar vendo que vocês podem ver que as assinaturas elas são elas são agora um sistema essencial no mundo do streaming que no mundo do satélite até para fazer uma recarga é um inferno as operadoras parece que não quer mais ganhar dinheiro em relação a, a recarga eu não falo da Sky né a Sky ainda tá trabalhando muito bem no seu sistema de recarga mas a ah, Claro tá uma merda entendeu então assim galera eu juro para vocês, o sistema Vstream, ele tá vindo e vai ficar. Não adianta vir dizer: "Ah, não, mas eu moro lá na área rural". Eu já expliquei para vocês que a empresa não quer saber se tem uma casa na área rural, se tem uma fazenda lá. Ela não quer saber. Ela quer saber a quantidade de habitantes que existe nas áreas metropolitanas, entendeu? Capital, que são mais pessoas do que interior. Então eles vão vender fibra ali e vai estar tá disponível Diversos serviços ali pra galera. Tanto é que vocês podem ver que até hoje não tem nem 4G direito na área rural. A área rural a galera trabalha com Starlink, ou se não se chama via satélite. para você ver. Eles estão aí para vocês? Não estão. Eles estão preocupados só na capital. Na capital, aqui onde eu tô mesmo é 5G para tudo que é canto já. Um tempo desse não tinha 5G. Era morrendo, ver um sinalzinho. Opa, peguei um 5G. Aí saía. Mas agora é 5G com sinal alto. Não. Eles investem primeiro aqui e ganham muito dinheiro aqui. Então é fato, galera, que nessa área aqui tem fibra. Entendeu? E eles não vão ligar, não vão se importar. Tem muita gente que eu já vi muitos comentários que tem gente que se confia, eu moro numa área rural, eles não vão deixar a gente na mão, eles não estão nem aí. Se fosse assim, a Vivo e as outras não tinham encerrado suas atividades porque dizer opa, peraí, aí. Área rural, ela precisa da nossa ajuda. Não, eles estão nem aí. Eles estão preocupados com a situação de ganhar mais dinheiro na área, na capital, galera. Isso é fato. Capital, região metropolitana. Entendeu? Então, o que a gente tem de fazer? É tentar se adequar. Por mais que a gente ame satélite, gosta de satélite, é sempre bom ter um stream de lado. Porque vai passar coisa no sistema de streaming que vocês vão ver que não vai passar no via satélite. Vocês já sabem disso. Acredito que vocês já viram isso acontecer. Entendeu? Então, esse, esse vídeo. É passando para vocês só como sinônimo de alerta, para que vocês vejam que nem tudo é só no satélite. Isso é fato. Galera, para vocês terem ideia, eu tenho assinatura aqui do Meli Mais, né, que é pelo Mercado Livre, que é mais barato o Discovery. Fica por 16 alguma coisa. Eu acho que eu ainda sou do cliente antigo, então fica nesse preço. Aí o que, é que acontece? A Disney Plus ela fica mais barata para mim. Sendo mais barata para mim, eu tenho acesso lá ao Star Mais, né, e os filmes da Disney, ou desenhos da Disney. Então, lá tem os ESPN, todinho, os ESPN que tem na Claro, tem lá. E não tem esse negocinho, galera, de desculpinha, é como a gente tava conversando em off, não vai ter essa desculpinha de delay não, viu? Ou vai assistir, com o eu já era. Como muita gente aqui, querendo ou não, não liga para delay, e assiste seus futebol no sistema Vstream, às vezes chega num canal de Leandro, tal tá marca, eu testei... É, canal, não sei o que, é, V-streaming tá rodoliso no campeonato tal. Então, assim mostra que vocês também não estão se importando com o tempo nesse negócio de delay. Porque tem muita gente que se incomoda com delay. O delay ele se incomoda na parte de streaming. Eu realmente, pra ser bem sincero, me incomodo. Falo a verdade pra vocês aqui: não via satélite, não via satélite. Não era pra ter delay. Já baixo o delay que já tem, entendeu? Agora no VStream sempre vai ter, entendeu, galera, por causa de sistema de armazenamento, entendeu? Que a gente chama de buffer, sistema de armazenamento, é, rotas, é, CDN, então diversas outras coisas que são coisas técnicas que vocês podem pesquisar aí, dar um Google aí, dar uma pesquisada. Mas galera, o que eu quero dizer para vocês é que se vocês gostam muito de futebol, não fiquem comendo em um prato só. Tá certo? Como tuberculoso. Você vai, ter que, você vai ter que se adequar com um sistema via stream e um sistema é, via satélite. O satélite vai dar qualidade, sim, com certeza. Mas tem muitos aí que vai usar o via stream por causa desse campeonato. E vai ter problema. Eu não vou mentir. Se prepare por tela preta. Entendeu? De bug da tela preta, travamentos constantes. Isso aí vai acontecer porque... As operadoras estão trabalhando para isso e já deixou bem claro, a é guerra declarada para esses aparelhos que, as, que vocês assistem futebol. Eles já dizem, a gente não se interessa no que está passando de besteira, a gente quer saber nos campeonatos, que são os, os que dão mais dinheiro. Né? Então, é claro que eles têm. Eles têm como monitorar ali, por exemplo, a Amazon está transmitindo, beleza, quantos, quantos milhões de assinantes assistiu? Não tem esse negócio de... BIP, né? Esses negócios que eles fazem aí, de medir, não sei como, o sistema, eu, pra ser sincero, não sei. Eles medem pelo IBOP, pelo isso pelo outro. Não, lá eles sabem em tempo real quantas milhões de pessoas existem e estão conectadas. Se a Amazon vai querer se arriscar numa coisa dessa, como outras empresas também fazem, a Paramount e tal, entendeu? É claro que ela vai, ela sabe quantos milhões de clientes tem, entendeu? Então, queridos, é, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte. Nunca, eu vou ser sincero aqui para vocês, se você ama mesmo o seu time de coração, vai querer acompanhar aquilo ali, sempre tenha uma assinatura. Por mais que seja por pouco tempo, mais que seja aquele tempo ali de campeonato. Porque no mundo streaming também, via, via alternativo, só os aparelhos topo que vai segurar. E olhe lá. A gente já viu apagão em 2024 aqui nos HTV, na época de futebol. Começou futebol, apagão. Entendeu? Claro que a gente sabe que a marca, ela, ela sobressai e resolve. Com certeza. Não estou dizendo que ela não resolva. Mas que ela não atrapalha. Entendeu? E provavelmente a gente sabe que se for em 2025 esse campeonato, se adeque. Porque vai vir bomba por aí. Porque vai ser guerra cibernética do mesmo jeito. A marca, como eu já disse, sobressai e sobressai. Mas se prepare. E vai, vai vir também uma guerra. E galera, eu não assisto essas coisas de SPN, esses negócios que tem que tem um lado disponível. Mas eu já cliquei pelo menos para ver se funciona, entendeu? Funciona muito bem, qualidade muito boa, sistema muito muito mais estável. Mas a gente tá vendo que nas operadoras, entendeu? Nas operadora tá, olha, via satélite, ó. Nessa parte a gente tem que concordar, galera. Se a gente for olhar para pe para pensar e observar via satélite, cara, não está sendo muito útil não. Só tem lá o que os paramontes, não sei o quê, os Telecine, HBO, os Premier, mas vamos falando de futebol, acho que é os paramonhos, né? Os o nosso futebol que eu nem sei de onde vem. Tem o nosso futebol Paramount, tem o ESPN, tem o Sport TV e tem o Premier São cinco. E tem outros aí que eu nem sei os nomes já, de outras operadoras. Assim, operadoras que eu tô falando é Amazon, entendeu? Disney, né? que é Star Mais, né? Que é conjunto agora, entendeu? E outros demais serviços de streaming. E tudo, sempre tá apontando que vai ser tudo visto Vistream porque é mais fácil, entendeu? Agora lembrando, galera, vai funcionar nos alternativos, vai ter para os alternativos, vai. Agora, se a marca vai aguentar segurar a tromba, eu não sei. Aí já tem que, já aí já é com a galera lá, já é com suporte, já é com o sistema deles, entendeu? Mas o que eu quero passar para vocês é isso, galera. Para quem acha que é só amante do satélite, vai ser para o Munestream também. Agora, para quem não liga para isso, galera, como eu, eu continuo de boa no satélite, eu não vou mentir para vocês. não. Entendeu? Mas para quem realmente é aquela pessoa fanática mesmo que ama seu time de coração que eu respeito, mas quer estar tá ali sempre acompanhando o que está acontecendo e tal, cara, vocês têm que ter não só um sistema alternativo, como também qualquer coisa, uma bala na agulha ali para o sistema V-Stream. entendeu? Assim, uma assinatura para qualquer BO que tiver ali suas geralmente as suas televisões, graças a Deus aí não no Brasil inteiro, até o de 32 agora já vem com o aplicativo, você já assiste, assina ali o Amazon no, no seu Amazon TV ali galera, o, o Amazon Prime que a gente fala né e a, vai acompanhando ali o seu times beleza bom galera eu gostaria de ouvir a opinião de vocês eu não entendo muito de futebol me perdoe mas vocês podem observar que tem muitos canais muitos que só existe no mundo do streaming agora não vai para satélite agora nunca vi falar. Só está no serviço via stream, beleza. Então é isso que eu queria compartilhar com vocês, galera, para vocês ficarem cientes de qualquer coisa que pode vir aí em 2025. E lembrando, daí para frente é só no vstream, galera. Então vá se acostumando. Esse negócio de reclamar de delay, vá se acostumando. Que vocês vão ter que se adaptar a essa nova plataforma, esse novo ecossistema. Tá bom. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Tamo junto até o próximo vídeo. Que Deus abençoe. Valeu.